Boa tarde a todos. Havendo o número legal, iniciamos sob a proteção de Deus a 67 ª sessão ordinária do terceiro ano legislativo da 19a legislatura. Submeto a discussão à discussão a ata da sessão anterior. Anderson. Não havendo retificações, a declaro aprovada. Convido o vereador Anderson. Para que realize a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Confia no Senhor, as tuas obras e teus pensamentos serão estabelecidos. Provérbios 16, 3. Quero convidar para fazer parte da mesa diretora o Luiz Eduardo Marquart, presidente da Câmara de Vereadores Mirins. Luiz Eduardo, por gentileza. lá, garoto. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do expedientes. Reunião ordinária do dia 1 de outubro de 2019, terça-feira. Mensagens do executivo, número 270/2019. Encaminha projeto de lei ordinária número 301/2019, altera dispositivos da lei municipal número 7869 de 2019 que autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder subvenção à Associação Hospitalar São José de Jaraguá do Sul, número 271/2019, em caminho o Projeto de Lei Ordinária número 302/2019, dispõe sobre o programa de residência médica e o pagamento de bolsa formação para os residentes em medicina de família e comunidade no Município de Jaraguá do Sul, correspondências recebidas de DBNDS número 227/2019 com Comunica que o BNDS efetuou a liberação de recursos financeiros para o município. De Natália Lúcia Petri, números 695, 697, 698, 699, 700, 702 e 703 de 2019, encaminha a resposta a indicações. Matéria do Legislativo, projeto de lei ordinária número 303 de 2019, de autoria do vereador Dico Moser, denomina servidão. Requerimento do vereador Anson Kastner, número 46, 2019. Requer que seja convidada a senhora Maria Santin Carmelo, secretária de Assistência Social da Prefeitura Municipal de Jaraguá do Sul, para discorrer acerca dos projetos de sua secretaria. Seria isso, senhor presidente. Obrigado, senhor secretário. Agradeço aos munícipes aqui presentes, bem como aqueles que nos assistem pelas redes sociais, Facebook e YouTube. Está aberta a ordem do dia. Vereador Pedro Anacreto Garcia. Senhor Presidente, senhores vereadores, munícipes e imprensa aqui presente. Senhor Presidente, eu peço para colocar em votação na sessão de hoje o projeto de lei o 23 o 24 e também os dois projetos que são conexos que é o projeto de lei ordinária 264 e o 269 como já falei com os vereadores esse projeto ele altera a reforma administrativa ele não tem nenhuma é, alteração financeira ele apenas altera a lei 186 de 2016 ela não tinha descrições de cargos e agora, nessa lei, agora, então, das descrições de cargo, também diminui quatro cargos comissionados e faz uma valorização aos diretores de escolas e também aos é, os, os chefes dos postos de saúde. Referido, senhor vereador. aqui Também, é, senhor presidente, eu queria aproveitar para só comentar um pouco, é, na última sessão, o vereador, que Demário que, e também o vereador Jackson, nós comentamos aqui sobre... É, cardiologia que os nossos hospitais eles deviam de estar é, atendendo principalmente é, cateterismo angioplastia em Jaraguá do Sul e na última isso foi falado na última sessão e na sexta-feira eu fui ao hospital visitar um amigo meu encontrei o Maurício que é o diretor do hospital e ele conversando ele já disse para mim que na semana retrasada foi ele e o secretário da Saúde de Jaraguá do Sul falar com o secretário da Saúde do Estado para credenciar Jaraguá do Sul pelo SUS. Hoje, com angioplastia, alguns procedimento cardiológico, ele vai para Blumenau ou Joinville, que são é, credenciados é, pelo SUS, e Jaraguá do Sul não é. Então, por isso, vereadores, que faz é, só o particular. É, se conseguir aprovar pelo secretário, pela Secretaria de Estado, aí vai para o governador. Nesse projeto também já está envolvido a Associação Comercial, o setor econômico, então, muito interessado também, e também a estrutura do hospital hoje, aí saiu uma matéria aqui que eu já aproveitei também, é, aproveitar para ver, para ler, saiu uma matéria do jornal Correio do Povo, e fala sobre a estrutura é, do hospital São José, hoje com uma estrutura preparada para atender esses procedimentos cardiológicos, inclusive, entre os dois hospitais, nós estamos até mais preparados do que alguns hospitais credenciados pelo SUS. Então, por isso, queria só dizer aos senhores vereadores que está sendo trabalhado nisso e que, assim que passar a aprovação do secretário de Estado, que nós todos se envolvemos para o governador autorizar para que Jaraguá do Sul seja credenciado pelo SUS e começar esse procedimento cardiológico, tanto no Hospital São José, como também no Hospital Jaraguá. Quinto, queria só passar essa informação. Obrigado. Também quero registrar a presença do pastor Nogueira. Meu suplente de vereador, seja bem-vindo, pastor, o Jurandir, assessor do deputado Fábio Choquette, sejam todos bem-vindos. Ainda aberta a ordem do dia. Vereador Arlindo Rincos. Senhor presidente, eu quero deixar aqui mais uma vez a minha indignação como que a educação está sendo tratada nesse país e principalmente nas nossa cidade eu já estou cobrando há muito tempo uma escola municipal no bairro Nereu Ramos né o, o ex-secretário Rogério está aqui hoje presente a gente sempre teve, esteve conversando com essa possibilidade de construir uma escola municipal Nereu e Ontem, é, a comunidade do, do Ribeirão Grande do Norte teve uma reunião juntamente com a Secretaria da Educação e também do Estado e do Município. Porque os alunos que sempre, sempre estudaram, sempre estudaram, Ribeirão Grande do Norte vinha com o transporte, vinha estudando na Euclides da Cunha e Ramos. E ontem fizeram uma reunião que vão realocar esses alunos do Ribeirão Grande para é, o Santo Antônio. É, nós sabemos que nós temos uma deficiência bastante grande de vagas na Escola Euclides da Cunha ou na região ali Braço, Ribeirão Cavalo, Nereu, não temos realmente é, condições de atender a demanda crescente em termos de alunos. Mas daí, em vez de o poder público se antecipar e fazer algo, para tentar sanar a situação, eles vão relocando. Eles vão relocar em torno de, em torno de 80 alunos que vêm do Ribeirão Grande do Norte e estudam em Nereu Ramos na Euclides da Cunha, vão para Três Rios do Norte relocando. E a comunidade não aceitou, não está aceitando de forma calada. Por isso, eu quero deixar aqui esse registro, que esse vereador, juntamente... Com a comunidade vamos lutar e eu gostaria do empenho dos senhores vereadores aqui que possam nos ajudar nessa luta, porque a educação tem que tra ser tratada com seriedade. Por isso, desde 2014, eu já estou pedindo uma escola municipal no bairro Nereu Ramos. É, quem sabe no futuro nós teremos essa escola, mas agora se implantou uma dificuldade. Sabendo que na escola na o Euclides da Cunha, em 2021, vai ser colocado o novo ensino médio. Mas de que forma? Essa escola não tem biblioteca, não tem laboratório, não tem nada. São todos os governos. O novo governo vem e diz que vai implantar o um novo ensino médio, mas sem estrutura também. E é isso que tem que ser revisto e visto pelos nossos governantes, que a educação é devagar... E é um caminhar longo para a gente conseguir esses objetivos. Não dessa forma, relocando, transportando o aluno para cá. Isto é uma forma paliativa, não significativa e transformadora. É isso que nós devemos ter esse cuidado, gente. Quando a gente cuida nossas crianças com carinho, com, com respeito, nós vamos ter grande cidadão. E desta forma aqui, parece que não tem interesse da parte dos governantes. Depois eu posso, eu vou continuar falando dessa situação. Obrigado. Ainda aberta a hora do dia, vereador Rogério. Bom, boa tarde a todos. Cumprimentar o presidente, assim cumprimento os demais vereadores, os munícipes aqui presentes. Falando a respeito ali, Arlindo, da mudança ali, o que, que vem acontecendo é o seguinte: essa realocação é necessária porque o da Cunha não tem mais espaço para nem receber os alunos daquela localidade. Então nós sentamos, município, estado, é, para tentar a gente conseguir fazer com que o estado né, cumpra o que a lei está determinando. Todos sabem que nós abrimos o, a ação contra o estado e ele precisa reabrir as salas que eles fecharam. Então você falou de uma educação de qualidade. Jaraguá do Sul é um exemplo para o Brasil. Nesses dois anos e seis meses que eu estive lá, nós tivemos grandes conquistas para a educação de Jaraguá do Sul. É, o nosso presidente Mirim aí é uma pessoa que pode falar. E quero dizer o seguinte, a Euclides da Cunha não tem nada, não tem nada, só tem as salas de aula. Essas crianças estão sendo relocadas para as escolas ali de Santo Antônio, vão ter salas de... Biblioteca, vai ter o Chromebook, que é um sucesso para o Brasil todo, Jaraguá do Sul. Então, é necessário fazer isso. O, pela primeira vez na história, estou lá desde 2013, na secretaria. É, até então, quando o governo que assumiu o SDR era MDB, nós não tínhamos nem conversa com Sim. eles. Então, agora, daí depois mudou, veio o rapaz do PSL e não deu tempo da de gente conversar. E, mas eu posso te dizer que, sim, nós estamos fazendo... Nós não, agora estou aqui representando na Câmara, não sou mais secretário. Mudou mudou. mudou, mudou. Mas, assim, a educação de Araguaia é de qualidade. Nós temos hoje, é, no, nas nossas escolas, nem o que escola particular tem. Nos próximos dias, ontem eu estava na Secretaria de Educação repassando todos os nossos projetos e ações. Para a nova secretária a Ivana, ela disse que vai dar continuidade. Então, nos próximos dias aí nós vamos estar inaugurando a primeira sala de inovação no município. É uma sala de aula diferente, onde se pode dar aula em aulas invertidas. Dentro da sala de aula vai ter impressora 3D, ferramentas para os alunos desenvolverem outras habilidades. Então, é uma pena, né? Mas se faz necessário para atender toda aquela localidade. E volto a falar o que eu já falei aqui, ensino é, médio, responsabilidade do Estado, educação infantil do município e o ensino fundamental, uma coparticipação entre os dois entes. O que acontece é que hoje o município atende 15 mil alunos e o Estado atende apenas nem 5 mil alunos. Então, enquanto eu estive lá, eu lutei para que a lei fosse cumprida e, e grande parte das conquistas de hoje, de investimentos que estão feito, sendo feitos na educação, é por esses motivos aí. Então, só para deixar claro, né, Arlindo, a gente sabe que é difícil para todo mundo, mas não dá só para cobrar do município, nós precisamos cobrar do Estado também a participação dele. Obrigado. Ainda aberto a hora do dia, vereador Anderson Kastner. Senhor Presidente, vereadores, munícipes, boa tarde. Aproveitando o assunto educação, é, nós também temos que ver, Arlindo, Nereu sim, tem um, um problema grande lá, mas a gente também não pode esquecer da Rogério da Machado de Assis, no João Pessoa, né? Que lá também está bem complicado, até você está inscrito na palavra livre, depois você vai poder também falar um pouquinho se já mudou alguma coisa desde que você esteve aqui com a gente, a gente conversou bastante. De fato, eu mesmo falei aqui: a nossa educação na nossa cidade é um exemplo, você está de parabéns, toda a equipe, falei isso aqui e repito: o Estado está em déficit com a gente, sim. Mas nós temos que ver, então, o que nós vamos fazer, então, junto com a Inereu, mas eh, não esquecer do Machado de Assis no, no João Pessoa. O vereador Celestino também, semana passada, esteve aqui também falou a mesma coisa, preocupação. É, nós precisamos ver lá que lá até a sala de, de informática já não tem mais, já não é mais usada, porque estão usando para dar aula. É, então, depois, Rogério, se você tiver alguma novidade sobre isso poderia colocar na tua palavra livre e não esquecer deles também que está bem difícil, bem problemático lá. Seria isso? Obrigado, presidente. Ainda aberto a hora do dia, vereador Eugênio José Jurazek. Senhor presidente, vereadores, Rogério, seja bem-vindo. Agora é nosso vereador, né? é vereador do povo e precisar de um ombro amigo para chegar ao meu gabinete porque eu conheço a sua pessoa, a sua qualidade. Então Pena que não somos vizinhos, né? mas fazer o quê? É, eu queria falar um pouquinho do documento que saiu, que saiu lá do Santo Estevo, daquela área ali. O, o, Rogério, o, Rogério, o Rogério sabe bem do terreno que eu estou falando, do lado do posto de, de saúde, ali, Rogério, que é terreno da, de Garibaldi, lá, que estava que no Estado. O documento foi enviado, foi feito todo o processo. Eu queria. Agradecer ao seu pelo trabalho lá ao secretário então está aqui o documento, né? Agora está vindo para o município para a gente usar aquela área que tanto precisa, né? Não tem uma área perto ali do posto para fazer uma pista um sonho. Então agora depois de ter um documento vamos fazer o projeto. Também queria falar da, do encontro que tinha dos cervejeiros. Eu não estava aí, mas mas agora eu vou para Sídes porque eles vão botar o selo da cerveja da, da do Sul. Então um projeto muito grande nosso então vai estar lá Jaraguá do Sul o selo né, da qualidade da cerveja né? então é uma coisa que, que deu certo né? e que bom que eles fizeram um grupo de pessoas e está gerando emprego está gerando renda, município agora nós vamos ter o selo nas garrafas então claro que vamos ver qual é o tipo de selo o nome, então agora está em discussão mas eu, eu estou junto com o pessoal dos cervejeiros também queria falar para o Uh, foi falado do, do, do hospital. Eu, eu entrei logo em seguida com o Ivinho, Vicente. O Ivinho me atendeu muito bem, Vinto. Você que o assessor do Vicente, que era preso. E já assim, eles vão encaminhar um documento, Vinto, para que esse processo seja feito em Jaraguá do Sul, Caterismo. Então, o Ivinho esteve no meu gabinete também falando disso. Então, queria agradecer desejar né Não importa a partida, não importa o trabalho. Né? lá na frente a gente vai que nem eu sempre falo com meu amigo né acho que espaço tem para todo mundo é só saber só saber é, seguir os passos seguir os passos na hora certa no dia certo no momento certo sem sem ultrapassar as pessoas sem pular por cima das pessoas então eu queria falar também que os idosos lá de, de Martin Lutero eles vão fazer 20 anos de, de de vida, né, de convivência com as pessoas de idade. Então lá está a Ivone né, e o Sr. Haroldo, que são, né, são os coordenadores, E, quinta-feira vem todos os... Todos os idosos, lá, os grupos de idosos, vai ser feito uma tarde dançante lá, eu vou estar lá também. Então eu queria agradecer os voluntários. Porque sem os voluntários nós, Jaraguá do Sul, não é ninguém. Todos nós somos voluntários, mas essas pessoas realmente dão a vida para essas pessoas de idade. Tiram do carro, botam na cadeira de roda, e é uma coisa muito, muito gratificante, né? Eu já sou idoso, já estou com 62, né? Mas que bom que as pessoas olhem para essas pessoas de idade. Eles vêm, eles vêm lá para ganhar um abraço. É o tempo, vereador. Ainda aberta a hora do dia, solicito ao senhor vice-presidente que assuma os trabalhos. Com a palavra, o vereador Marcelino Carlos Gruner. Senhor presidente, senhores vereadores, os munícipes aqui presentes, que nós já denominamos, né, sejam todos bem-vindos. Quero cumprimentar o meu colega vereador Rogério, Rogério Ungues ex-secretário de Educação, fez um excelente trabalho, Rogério, dever cumprido, tá? Fizesse gestão, como você mesmo disse, readequar as contas, e agora era hora de colher os frutos. Né? Mas, enfim, né? seja bem-vindo como vereador dessa casa, que com certeza você também poderá fazer um grande trabalho aqui. Eu, Senhor presidente, eu estive semana passada em Florianópolis, numa capacitação, e estivemos visitando os nossos deputados, né? E, em especial o deputado Sol Pelsa, que foi aquele que nós ajudamos, né? pedimos voto para ele, para ele aqui em Jaraguá do Sul, e ele veio nos confirmar a emenda de 150 mil reais para a compra de exames de alta complexidade é, para o nosso município, e também nos confirmou uma emenda de 200 mil reais para pavimentação também aqui no nosso município numa rua lá no João Pessoa na qual nós é, tivemos a oportunidade de indicar então é, fazer esse registro que é muito importante né se cada deputado puder trazer um pouquinho lá no final esse pouquinho com certeza se tornará um valor um valor grande quero lembrar que nós estamos entrando no Outubro Rosa esse mês de conscientização ao câncer de mama muito importante Trabalho muito bonito feito pela Rede Feminina de Combate ao Câncer. Trabalho esse que nós, homens, né, devemos encampar, ajudar naquilo que for necessário, principalmente adquirindo as camisas né, da Rede Feminina, seus souvenirs, até para ajudar né, a rede a ajudar as pessoas que realmente precisam. Fiquei muito feliz quando vi uma, uma matéria no jornal O Correio do Povo sobre a mobilidade urbana dos ciclistas. Os senhores estão lembrados, nós fizemos uma audiência pública aqui, na qual nós chamamos a atenção para isso. Foi uma semente jogada que aos poucos né, está brotando e, e com certeza o poder público terá ações futuras. Né, para esse assunto nós precisamos da mobilidade urbana aos ciclistas em Jaraguá do Sul. A gente sempre fala que tem muitos carros na rua, mas nós temos então que dar opção e com segurança, não fazer ciclofaixa de meio metro, né, que não vai resolver. E também outra situação, senhor presidente, que eu vou falar na, na palavra livre sobre a escola João Romário Moreira, né, aquelas três salas que estão interditadas lá. O Estado agora tomou uma ação está trabalhando para resolver a situação daquelas três salas né, e dar condições de segurança aos alunos né, que ali estudam naquela escola, porque é inadmissível três salas novas, as salas mais novas do Estado e caindo praticamente né, por uma questão de erro de, de, de estrutura. Então, o Estado interferiu, é, está corrigindo, as empreiteiras estão lá trabalhando. Então, nós temos que também fazer esse registro. Eu vou falar ali na frente. Seria isso, obrigado. Solicito ao vereador Marcelino Carlos Gruner que reassuma a presidência desta Casa de Leis. Ainda aberta a hora do dia, vereador Ademar Braz Winter. Senhor Presidente, senhores vereadores, Rogério, seja bem-vindo a esta casa, que é aqui é teu lugar. É, Senhor Presidente, atenderam lá no Garibaldi, rua 15, o ponto de ônibus, Eugênio. Ficou bonito, fizeram semana passada. Parabéns quem mandou fazer. O Correio do Povo só publica o que é vereador da situação. O que não é como nós dois ali numa gala ali, né? Não publica, não sei por quê. É o Jackson também, desculpa, eu esqueci, tá? Mas é verdade. Tu vê, eu falei daquela senhora de 92 anos, né? Que teve que fazer a prova de vida. Tu acha que publicar alguma coisa nada lindo, né? Não sei se afeta eles ou o que é, não, não posso dizer, né? mas é assim. É. Então, senhor presidente, eu digo e garanto: o dia que eu tomar a presidência dessa casa, a primeira coisa que eu corto é o benefício do Correio do Povo aqui da Câmara de Vereadores. Não tem, como eu fiz a última vez, a última vez, e corto. Não tem esses lados. Ou é para todos ou não é para ninguém. É isso, senhor presidente. Quando o senhor tomar a presidência dessa casa, vereadora, o senhor faz do jeito que o senhor quiser. <laughs> Ainda aberta a palavra do dia, vereador Jackson José de Alida. Presidente, vereadores, comentar aqui também o Rogério Seja bem-vindo a essa casa de lei que juntos podemos aí lutar pela comunidade de Jaraguá do Sul e os demais municípios aqui presentes. Quero parabenizar a atitude do vereador Vinte, que é uma batalha que nós viemos desde 2017 para cortar realmente o dinheiro da imprensa e investir em saúde, educação e segurança pública. É assim que se faz gestão. Mas, senhor presidente, só que soube que nessa tribuna eu gostaria... Eu entrei com um projeto de lei aqui nessa casa no dia 10 de setembro. É um projeto é, bem simples, até para ter um parecer jurídico, que estabeleça o município de Jaraguá do Sul que toda pessoa tenha direito a segunda via de requisições e consultas para seus procedimentos de exames e cirurgias, porque muitos perdem até por causa do tempo e da demora que estava acontecendo esses exames e não tem direito à segunda via. Eu peço daí que o senhor pudesse dar uma analisada nisso aqui para mim que nos próximos dias. Vou pedir para botar em pauta, vereador. Obrigado, senhor presidente. Ainda aberta a ordem do dia, solicito aos senhores vereadores que registrem suas presenças. Informo que as matérias constantes da ordem do dia receberam pareceres favoráveis das comissões. Temos em primeira discussão e votação o projeto de lei 22/2019. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura. Em primeira discussão e votação, o projeto de lei complementar número 22/2019, autor executivo, dispõe sobre a organização administrativa do Poder Executivo do município de Jaraguá do Sul. Em discussão. Vereador Arlindo Rincos. Senhor Presidente, eu esses projetos que hoje não estão na pauta, todos esses eu quero pedir vistas, começando por esse 22. Deferido, senhor vereador. O 23 é conexo ao 22, então vou ter que retirar. É. Ok. Ok, senhor vereador. Peço aos demais vereadores que, se tiverem alguma dúvida, já aproveite para que a gente possa né, dar agilidade ao, ao processo. Está ok? Temos em segunda discussão e votação o projeto de lei 270-2019. Solicito ao senhor secretário que proceda a leitura. Em segunda discussão e votação, o projeto de lei número 270-2019, de autoria do vereador Ademar Braswinter. Denomina estrada Alex Cell. Em discussão. Não havendo discussão, em votação. Projeto de lei aprovado por 10 votos favoráveis. Temos em discussão e votação única o projeto decreto 3-2019. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura. Em discussão e votação única, o projeto de decreto número 3, 2019, de autoria do vereador Marcelino Carlos Gruner, concede título de cidadão honorário ao senhor Germano Martins. Em discussão. Só lembrando aos senhores né, que nos ouvem, que nos assistem, que esse ano irá ser feita a homenagem ao, aos cidadãos honorários e beneméritos. Então, é, nesse caso, nesse, nesse, esse cidadão, o senhor Germano, né, Germano Martins, aí será homenageado pela minha pessoa, pelo vereador Marcelino. Em discussão, em discussão, em votação. É, eu. Isso. Projeto de lei aprovado por 11 votos favoráveis. Temos em discussão e votação conjunta as diversas indicações. Solicito ao senhor secretário que proceda a leitura. Indicação número 1146, 2019, implantação de abrigo de passageiros de ônibus do vereador Anderson Castner. <laughs> Indicação número 1147, 2019, troca de lixeira do vereador Dico Moser. Indicação número 1148/2019, pintura de faixas de pedestre do vereador Dico Moser. Indicação número 1149/2019, desobstrução e limpeza de boca de lobo do vereador Dico Moser. Indicação número 1150/2019, melhoria em local de parada de ônibus do vereador Dico Moser. Indicação número 1151/2019, pavimentação do vereador Eugênio José Jurazeski. Indicação número 1141/2019, Repintura de faixas de pedestres do vereador Magal. Indicação número 1142, 2019, concerto de erosão asfáltica do vereador Magal. Indicação número 1143, 2019, troca de placa indicativa do vereador Magal. Indicação número 1144, 2019, troca de placa indicativa do vereador Magal. Indicação número 1145, 2019, concerto de erosão asfáltica do vereador Magal. Seria isto, senhor presidente. Em discussão, vereador Magal. Senhor presidente, senhores vereadores, senhor da Dalanholo, boa tarde, boa tarde, pastor Nogueira, boa tarde a todos. Senhor presidente, eu gostaria que o Fox só mostrasse ali: Fox, essa é uma rua na policial, em indicação 969, 2019. A rua policial Lucas. É, eu só queria mostrar o líder do governo que foi feito ali líder do governo essa faz o que umas, Uns os dois meses foi feito isso aí, ó. Agora só mostra como é que está de novo. Mostra ali, faz mais foto para a mano. Ali, ó. Aí, ó. Então não compensa mais fazer essa essa etapa buraco ali com o do caminhão. Isso não vem, tem que vir com um caminhãozinho ali raspar. Porque dificulta toda a rua, olha só. Não tem nem condições de andar nessa rua ali. Ó. Então, assim, Pedro, se pudesse dar uma, uma atenção especial ao lá para que fosse raspado ali onde está fazendo. Porque nós dentro quem é encerrar aquele caminhão jogando com a pá ali. Né, isso aí não é. Até eu acho que o presidente falou aqui uma vez que iam fazer um tapa-buraco diferente na cidade. Iam fazer a parte, vereador. Sim, senhor? Vereador é, a princípio estava sendo contratado para fazer os recortes, né? Uhum. E em alguns casos eu estou verificando que está sendo feito, em alguns não. Então essa Mas... aí até mereceria ajuda do senhor também, presidente, porque é uma rua bem complicada ali, é uma rua de uma subida e e tem muito é, é, complicado para eles quando saem. Então Pedro Presidente, senhores vereadores eu vou verificar sim vereador porque eu acompanhei a na semana passada onde eles estavam fazendo uns concertos né é, recortado colocado a massa batido com aquele é, né, é, com compactador tem tem o rolo e tem aquele outro um sapo que eles dizem né batido assim de tal maneira que não solta assim não sei se isso foi feito um concerto só para alguns dias eu vou verificar porque realmente se, se for daquele concerto recortado não é o normal, tá? Ok, obrigado. É, Fox, mostra outra foto ali, Fox. Só queria pedir também, pedir ao senhor, Pedro, essa ponte Maria Gruba, esse é um lado que tem, a única ponte que só tem iluminação de um lado aqui em Jaraguá. É uma ponte central, há uma dificuldade, já temos tanta dificuldade nessa ponte aí porque ela é estreita, já tem o guarda-reio no outro lado quebrado, lá que já falei com o senhor, está lá ainda, 60 dias parado lá dentro. Então, eu peço para o senhor dar uma olhadinha com o nosso secretário de urbanismo, para que coloque cinco postezinhos ali, ó, porque é uma dificuldade tão grande quando o senhor entra ali por causa dos, da, dos postes. E olha se tem condições de alguém enxergar de noite ali, ó. Então, das dificuldades que nós temos, essa aí é sair uma prioridade no nosso bairro. Podia então, Pedro, dar uma, uma atenção especial para nós ali, Pedro. Acho que cinco postezinhos ali da, da, não seria tão caro para a nossa administração. Obrigado então, senhor presidente. Obrigado a todos. Ainda em discussão, vereador Eugênio José Jurazec. Senhor presidente, senhores vereadores, vou falar um pouquinho do nosso cemitério em Chico de Paula. realmente é uma subida e foi feito ali o, o muro e realmente tem que se fazer um concreto ali, o, um asfalto, até uma lajota, porque é, quando chove abre os dos dois lados e conversei bastante essa semana com a comunidade, e qualquer coisa a gente vai fazer uma... Eles vão fazer lá uma vaquinha, vão fazer mais. Eu acho que a prefeitura tem condições de fazer. Conhecemos bem o trabalho do Onésimo, eu vou conversar com ele. Então, essa minha indicação é muito importante, porque ali, cada vez que bota o macadame, vai tudo no meio do asfalto. Então, não adianta botar macadame, alto e é complicado. Eles fizeram a missa lá do, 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 do Sinados, eu estive lá, né, e tem, tem meus amigos enterrados ali. E realmente não, as pessoas de idade, para subir ali, não tem como subir. De, então não tem lugar para estacionar lá em cima. Inclusive eu quero fazer uma reunião essa semana com o Menegote em Malhas, para que ele doe um pedaço para aumentar esse cemitério também. Porque nossos cemitérios estão ficando todos cheios. Então eu vou conversar com, com, o, com o engenheiro negócio que eu me dou muito bem com ele, para que ver como é que está esse processo, para que doe mais um pedaço para... Para aumentar esse cemitério de Chico de Paulo. Então, com certeza, o Céu, vou fazer essa indicação, mandar para ele. Vou falar com a Manu, vou falar com todo mundo lá da Feitura, para que realmente. Eu acho que o único cemitério entre que falta o concreto é o nosso ali, ali de Chico de Paulo. Tem mais, Sarina? Então, a gente vai fazer a indicação, fazer para, para todos os cemitérios. Então, é. Ali está. E precisa sim, porque ali está, está nossos queridos e tem que ter embelezar nossos cemitérios. Hoje, se você vê nossos cemitérios. Está feio por causa das pessoas que não cuidam também. Porque tem que se fazer um, uma regulação do cemitério, até a gente fez reunião com os pastores lá para ver quanto tempo a gente pode tirar o corpo lá de dentro da sepultura, hoje não tem, né? quem é que vai, vai, vai enterrar, quem é que vai, vai tirar. Então hoje não tem uma legislação do cemitério. Eu cobrei muito isso aí. Nós precisamos. Né? Se foi para tirar todas as sepulturas que estão caindo, vai dar muito. Muita gente pode pra, reaproveitar aquele, aquele terreno ali, chama do terreno, né, para fazer a sua cova, para fazer a sua... enterrar Mas É muita. Só em Chico de Paula nós temos mais, mais de 30 ali que nós podíamos reaproveitar aquilo ali. Então, hoje, falta... Em Rio Neguinho tem a legislação. Meu, é tudo numerado, eu fui ver. Hoje, hoje ali, é tudo... Aqui, nosso cemitério na Vila Lense, hoje, eu não tenho nada, é tudo no um papelão. Não está nada no nosso sistema, então... Então, tudo perdido, se hoje vier uma pessoa de fora procurar um querido não acha? Não acha? O cara vai embora sem saber onde está enterrado. Então é uma coisa. É, de, de, né? é uma coisa tão pequena e tão fácil de resolver, eu acho. Né? Botar lá, pô, azul, criança azul. Então tem. Rio Negrinho é um exemplo de cemitério. Eu vou para lá e vou trazer para cá. tá? Então é uma. Hoje nós não temos? Se uma pessoa vier de fora, procurar um adquirido, não acha mais. Muito obrigado. Ainda em discussão, vereador Anderson Kasner. Senhor Presidente de Vereadores, oh Fox, coloca ali, por favor, onde existia um ponto de ônibus ali no, no Garibaldi, da outra. Mais uma. Esse aí. Ali nesse lugar, é, que fica quase que 4 quilômetros, ali na localidade de São Pedro, tinha um ponto de ônibus ali e caiu é, faz tempo já. E tem bastante crianças ali que vão para escola, tem é, adultos que vão de madrugada para o trabalho. Então, a gente está reivindicando ali um, esse ponto de ônibus, esse abrigo ali no, no Garibaldi. É, até porque a Prefeitura, a gente sabe que está fazendo diversos abrigos e a gente está pedindo, aí, já solicitou para o nosso secretário Bertoldi, o Tenente Coronel Andrade, para colocar também no planejamento esse, esse abrigo aí que o pessoal do Garibaldi lá está precisando. Obrigado, vereadores. Ainda em discussão. Não havendo mais discussão em votação. Indicações aprovadas por 10 votos favoráveis. Convido para fazer parte da mesa diretora as senhoras Leone Edith Narlock, Simarce e da Vieira, candidatas às conselheiras tutelares, com o objetivo de apresentar suas propostas de trabalho pelo tempo máximo de cinco minutos. Por gentileza. A Leone já pode se direcionar à tribuna, por gentileza. E a Clemalda, por gentileza, aqui na. Boa tarde a todos, aos presentes e aos que nos assistem. Quero começar dizendo que sou filha. Do melhor carpinteiro que essa cidade já teve. Não duvidem disso, porque em quem diz é o olhar de uma filha. Meu pai, Luiz Narlos, faleceu em 2015, com 84 anos. Dois anos antes de falecer, já acamado, ele me disse pela primeira vez que me amava. E essa é uma das informações mais importantes da minha biografia, porque foi a partir dessa informação que eu descobri que ele havia sido para mim o melhor pai que ele conseguiu ser, pois trazia nos ombros o peso de sua própria história. Ao dizer que me amava, meu pai resgatou o pedaço que faltava na minha autoestima. Resolvi começar minha fala lembrando meu pai, porque entendo que o enfrentamento de toda a ordem de ameaças contra a integridade física e emocional das crianças e adolescentes precisa compreender um campo maior, mais amplo de visão. É preciso olhar para a família, sua história, suas mazelas, seus sorrisos e suas lágrimas. Pais, mães frequentemente reproduzem com seus filhos a forma como eles próprios foram criados e, desta forma, acabam tornando o seu ambiente familiar menos saudável do que seus filhos precisam. Eles reproduzem as condições semelhantes com os próprios filhos e nem sempre é um processo consciente. E o ciclo da negligência, da violência e sofrimento acaba se tornando uma espécie de herança até que algo aconteça e rompa esse paradigma. Não raro, o rompimento do ciclo vicioso de maus tratos precisará partir de um agente externo o conselho tutelar. Eu quero fazer parte do Conselho Tutelar de Jaraguá do Sul porque sei que, além da formação acadêmica e profissional, eu tenho sobre meus ombros uma história pessoal que me capacita para a empatia, a capacidade de se colocar no lugar do outro e, a partir da percepção de como o outro se sente, conseguir estabelecer laços de confiança para romper o ciclo da dor. Eu me chamo Leonie Edith Narlus Simarte. Tenho 52 anos e sou casada há mais de 30. Tenho quatro filhos adultos, o mais velho, com 45, o mais jovem completará 30 em breve. Por favor, não façam contas, mas confiem nas palavras dessa mãe, que lhes garante que são todos meus filhos, porque todos foram gerados e nasceram do meu coração. E por falar em amor legítimo, a titulação mais alta e nobre do meu currículo que eu posso lhes apresentar é o jeito que me chamam lá em casa, onde sou a vovó Lelê. Por enquanto, sou a avó de sete netos, incluindo Alícia, que virou estrelinha. Profissionalmente, sou escritora, contadora de histórias, professora e revisora textual, não necessariamente nesta ordem. Sou graduada em letras, pós-graduada em língua e gramática e também em contação de histórias. Desde muito jovem, atuo em causas sociais voltadas às crianças e adolescentes, tendo sido catequista por vários anos e voluntária em diversos movimentos sociais. Juntamente com outros pais de crianças e surdas, fui uma das fundadoras e a primeira presidente da Associação Assistencial do Deficiente Auditivo e Visual, a ADAV. Com minha filha surda, e por ela, aprendi a Libras, língua brasileira de sinais. Conhecimento que tenho certeza será útil para o exercício da função de conselheira tutelar. Professora quase 30 anos nas redes particular, estadual e municipal de ensino. Exerci também as funções de diretor escolar e apoio pedagógico, sendo no bairro Jaraguá 84 o meu maior tempo de atuação, quase 16 anos. Como escritora, conto com 11 títulos publicados e meus livros abordam sempre a inclusão, a adoção, a aceitação e respeito às diferenças, à família. Em minha carreira, afirmo que já vi, acompanhei, senti e contribuí para minimizar o sofrimento de muitas crianças e adolescentes que passavam por dificuldades e atentavam contra a sua segurança e dignidade. Agora creio que chegou a minha hora de atuar ainda mais diretamente na garantia de direitos e proteção à infância e adolescência. Estou certa de que minhas experiências profissionais e pessoais serão úteis para integrar o Conselho Tutelar de Jaraguá do Sul. Compromisso, responsabilidade e afetividade são minhas marcas pessoais e profissionais. Meu nome, Leonice Mardi, meu número 389. Muito obrigada. Obrigado, Leoni. É, por gentileza, Clemalda. Cumprimento ao presidente da Câmara e, em seu nome, cumprimento as demais autoridades e aos que nos assistem. Senhoras e senhores, boa noite. Primeiramente, quero agradecer a oportunidade. Sou Clemalda Vieira, casada, mãe natural de Jaborá, Santa Catarina. Estudei quatro anos em colégio interno. Sou licenciada e pós-graduada em Geografia. Professora desde 2011. Trabalho na rede estadual de ensino. Trabalho atualmente em três escolas da regional, sendo duas desse município. Já trabalhei como voluntária, sendo catequista e também vice-líder do grupo de adolescentes. Por que quero ser conselheira tutelar? No dia a dia escolar e na convivência com as crianças e os adolescentes, percebi a necessidade e a importância do conselho tutelar. Também percebo a distância que há entre as pessoas e o Conselho Tutelar. Elas veem o Conselho de uma forma punitiva, impalpável. E o objetivo do Conselho Tutelar não é esse, e sim a proteção integral da criança e do adolescente. Por isso, quero fazer parte desta equipe, uma equipe integradora, onde busca da melhor forma a proteção integral da criança e do adolescente. Segundo o ECA, artigo 136, inciso 12, das atribuições do Conselho Tutelar, seria promover e incentivar a comunidade e nos grupos profissionais realizar ações de divulgação e treinamento para o conhecimento de sintomas de maus-tratos em crianças e adolescentes. Tem um propósito que é aproximar o Conselho Tutelar das famílias, das escolas, e, se possível, começar pelas escolas e os lugares que têm problemas mais críticos. Para que isso aconteça, fazer um trabalho de prevenção, com palestras, encontros. Também, segundo o ECA, artigo 70, é dever de todos prevenir a ocorrência de ameaça ou violação dos direitos da criança e do adolescente. Sendo um dever de todos, acredito que, Prevenir e orientar possa diminuir consideravelmente muitos problemas. Problemas esses que nós já conhecemos, como evasão escolar, abuso, negligências, violência. E também conscientizar as pessoas que o ECA tem direito, mas também tem deveres. Considerações finais. Vou deixar aqui um versículo da Bíblia onde Jesus fala. Deixem vir a mim as crianças, não as impeçam, pois o reino de Deus pertence aos que são semelhantes a elas. Marcos 10, 14. Sou Clemal da Vieira, meu número é 381. Quero agradecer, Quero agradecer a presença tá, de vocês e a Câmara de Vereadores está sempre à disposição de portas abertas. Nada mais havendo na ordem do dia. Está livre a palavra. Na ordem, vereador. Arlindo, Arlindo Rincos. Senhor presidente, eu quero fazer duas falas, dois momentos de fala aqui nessa palavra ali. Eu quero que o Fox passe umas fotos na Rua Albino Odoriz. Uns dias atrás eu trouxe aqui nessa tribuna é, umas fotos com relação a essa pavimentação que, é, para minha surpresa, passei num dia não tinha nada, no outro dia já tinha base, tinha uma sub-base. Eu trouxe aquelas fotos e comentei. Comentei aqui nessa tribuna que estavam fazendo o asfalto, mas sem colocar a drenagem pluvial. E ontem, passando novamente naquela rua, eu vi que o caminhão estava descarregando os tubos. É, tem umas fotos aqui. Fox. O caminhão descarregando e hoje estão fazendo essa tubulação. Veja. Se a gente não, não, não fosse desempenhar o papel de vereador fiscalizando as obras, essa obra provavelmente teria a camada asfáltica em cima e o serviço pela metade. Caiu tá aí ó, os tubos. Olha, uh, que está a base ali ó, com, com a pavimentação já, aquela pavimentação de, de, de brita, a subbase e agora eles estão começando a, a, a tubulação. Ou seja, está nas avessas o serviço. E aí que vem o papel do vereador de cobrar nessa rua Albuíno e na rua Bairro Estrada Nova. Então chamou a atenção e veja que tinha algo de errado aí. Quero também chamar a atenção é, para o Samai. Ontem eu estive no bairro Santo Antônio conversando com alguns moradores. Eles me chamaram a atenção com relação a um serviço que o Samai fez há uns meses atrás. Foi a parte da, da Tubulação do esgoto ali naquela região do Santo Antônio e fizeram o recap, o asfalto, vereador Magal, como você trouxe aqui, e realmente ele já está todo ele, todo, uma boa parte, vamos dizer assim, a gente não pode generalizar todo, mas uma boa parte dele já começou a esburacar novamente. Ou seja, alguma coisa de errado está acontecendo. Ou o material não é bom, ou o serviço não é bom. Mas o dinheiro está sendo pago. E é o nosso dinheiro. E não é barato isso. Foi o que eu falei. É caríssimo. É um milhão aproximadamente o quilômetro do asfalto. Eu trouxe, senhor presidente, outro dia também, mostrando aqui para os nobres vereadores, que era mais ou menos um milhão o quilômetro, como eu havia falado aqui nessa tribuna. Eu gostaria que o Samay desse uma atenção é, à empresa que fez, naquele recap, e também chamar a atenção que o mau cheiro é insuportável. Ali na perto do loteamento Harmonia, onde eu estive ali no final da tarde, insuportável. É, o Samay até fez uma intervenção ali, mas in, não resultou em benefício praticamente nenhum. Tem que fazer, isso já tinha falado para o Ademir Isidoro no ano passado, com relação àquele mau cheiro, e persiste o mau cheiro. Então, acho que tem que tomar a providência, porque é, se paga o, o, o tratamento de esgoto, 80% e 2021 vai passar para 100%. Vai passar por 100%, foi aprovado nesta casa. Então tem que se pagar por qualidade. É isso que eu espero. Essa era uma, uma fala que eu queria deixar registrado. E a outra fala, eu vou voltar a falar um pouquinho sobre educação, que é importante. Eu quero deixar registrado sempre que. Eu não estou dizendo que a qualidade da educação de Jaraguá do Sul é ruim. Nunca, nunca falei, é muito bom, eu sempre digo, é, e provo isso, porque eu conheço os profissionais, muito qualificados os profissionais. É, eu questiono algumas situações que tem que ser melhoradas na nossa educação. Eu sempre digo que ela não é a melhor do Estado, não é a melhor do Brasil, nem a melhor do mundo. Então nós temos buscar essa perfeição ou buscar essa qualidade para ser o primeiro. Isso começa sempre com respeito, com salário, com condição de trabalho, toda essa situação. Uma outra situação que eu também já havia falado, eu vou citar mais uma vez, secretário, o senhor era na pasta, né? A gente tinha uma, umas conversa constantemente e sempre agradecer o senhor sempre me recebeu sempre com respeito sempre buscando e falando se era possível ou não fazer então isso eu digo e falo sempre é, parabéns por, por aquele atendimento que o senhor sempre fez a minha pessoa que eu sempre ia buscar é, com relação a melhorar a qualidade da educação é, eu, eu, eu sinto essa situação agora senhores vereadores uma notícia que saiu eu peguei aqui é, diz assim, ó, nota oficial sobre a decisão do STF que derruba a lei do segundo professor em Santa Catarina. Isso me deixa entristecido, porque eu sou professor, estou em sala de aula e na sala de aula eu tenho uma pessoa, um aluno com deficiência, e eu tenho o segundo professor formado na sala de aula, que o Estado sempre teve e eu espero que continue desta forma, mesmo é, sendo derrubada essa lei, que é uma lei estadual. Que exigia que na sala de aula tivesse um professor formado para dar um suporte àquele aluno. Eu falo isso porque o professor está com 30, 35 alunos, depende da série que ele está trabalhando, e tem uma pessoa com necessidade especial, tem um profissional que tem esse gabarito para atender é, esse, esse aluno vai facilitar muito a vida do professor. É, eu falo isso porque muitas vezes. É, o município já ao contrário, o município não tem o professor formado, né, como sendo o segundo professor, tem um estagiário. Provavelmente é por causa dos uh, valores que se paga, o é, um estagiário se paga um salário mínimo e um, um profissional se paga o piso, é né, diferente. Então se opta para ter um estagiário em sala de aula. E isso vai perdendo sempre a qualidade, pode ter certeza, porque daí aquele professor quando ele tem 35, vou botar 35, 30 alunos numa sala de aula, ele está passando, ministrando a sua disciplina, Ele, em algum momento ele vai ter que dar uma atenção àquele aluno especial e deixa, vamos imaginar que tem um só de 30, 29 alunos para atender um, e isso poderia dar o suporte por aquele profissional gabaritado, formado nesse sentido. Então, senhores vereadores, esta é a minha preocupação, que a qualidade do ensino... Entra governo, sai governo, querem fazer gestão, querem fazer de uma forma ou de outra, mas esquece, não sabe como funciona uma sala de aula, não entende como que é a educação e muitas vezes fazem sem ter esse conhecimento. Eu deixo isso, senhores vereadores, porque saiu agora, é, no acordam é, com relação à não exigência de profissional. Qualificado, formado como professor. Pode ser estagiário. Isso, a qualidade do ensino vai caindo, senhores vereadores. Isso é certo e é verdadeiro. Então, deixe seu registro para que os governantes olhem um pouco mais e valorizem a educação no nosso Brasil. Na ordem, vereador Magal. Chegou passadinho aqui meia vez, tá? Então, na ordem, vereador Pedro Anacleto Garcia. Senhor Presidente, senhores vereadores, inicialmente eu tenho três assuntos, mas primeiro, senhor presidente, eu vou falar também para lembrar de nós aqui, né? Hoje, dia 1 de outubro, é o dia do vereador. Esse dia 1 de outubro, de outubro comemora-se em todo o país o dia do vereador, instituído pela Lei Federal 7.212, de 1984. A lei foi aprovada pelo Congresso Nacional e sancionada pelo presidente João Batista Figueiredo. E, e também pelo presidente do Senado. Mais do que é, lembrar a data e trocar saudações, essa é também uma data para se refletir sobre o verdadeiro papel do vereador na sociedade, possuindo um papel importante no município em que atua. Ele é o elo entre a população e o poder legislativo. A atuação do poder legislativo é fundamental na de democracia e o vereador é a peça indispensável. A Câmara de Jaraguá do Sul assim parabeniza a todos os vereadores do nosso imenso Brasil pelo seu dia e que a vontade do povo seja sempre bem representada através de mandatos cada vez mais participantes e democráticos. E também por falar em 1 de outubro, só para lembrar também que hoje, dia 1 de outubro, se comemora o Dia Internacional do Idoso, instituído pela Organização Nacional Organizações das Nações Unidas. O Brasil hoje, eu tenho alguns dados até que a gente conseguiu pegar. No Brasil são mais ou menos 15 milhões de pessoas idosas e daqui a 20 anos essa população ela pode até dobrar. É, no mundo inteiro a população está ficando mais velha. Até 2050, senhor só ter uma ideia, o número de pessoas acima de 65 anos será maior. Do que a de pessoas com menos de 15 anos dos países mais avançados. E tem mais ainda. Hoje, a expectativa de vida dos países envolvidos é de mais ou menos 75 anos e será de mais ou menos 90 anos em 2050. É pensar na velhice, a tarefa de todos, não só dos velhos, mas também dos jovens. Devemos comemorar o Dia Internacional do Idoso, lembrando que a gente também vai chegar lá. Aprender a envelhecer faz parte da educação de todas as pessoas. Vamos comemorar com cuidado e atenção, respeito e gentileza, como todo idoso merece. Vamos comemorar assim, com doçura, alegria, a vida longa de nossos familiares e conhecidos. Parabéns aos idosos. E, por último, eu também queria falar um pouco, seu presidente, que é importante, quando a gente participa, das situações de mudanças no ensino, como está ocorrendo, como foi falado aqui na tribuna, é, na quinta-feira passada ainda nós participamos de uma reunião no gabinete do prefeito, onde estava o Fernando, representando a secretaria de, a, a gerência do Estado, estava também o Rogério e o Antônio, representando a Secretaria do Município, é, também estava a Ivana, é, o secretário Argos, e, em conjunto, discutimos... É, como a maneira de acolher esses alunos que vêm agora para Três Rios do Norte. É, foi colocado, inclusive, até na presença do Fernando, que as escolas do município, hoje, seu presidente, as oferece bem mais condições do que algumas escolas do Estado, é, com informática, salas de computadores. E nós temos conhecimento que esse projeto que está se comentando é para início do ano que vem. É, para início do ano que vem, a escola Euclides da Cunha ela está super lotada. O Rogério, depois você vai falar, pode até entrar nesse assunto também. Ela está lotada e tem que ser feita alguma coisa. E nós temos espaço na Vitor Meireles, na Francisco Salomão e na Lino Floriano. Nós temos aqui até, obrigada pela presença da nossa diretora lá, Lília, que está aqui também. É, e está uma parceria muito boa. O Rogério falou no início aqui, entre a Secretaria da Educação do município e do Estado. Alguns alunos serão transferidos para a escola Lino Floriani, até pela, pelo espaço e, e tem essa condição, em contrapartida, enquanto se passa alguns alunos para Lino Floriani, é, abre a vaga para vir esses alunos que vêm do Ribeirão Grande, em vez de ir para Nereu, eles vêm para o Santo Antônio. A diferença, a distância, ela acho que dá 200 a 300 metros, que a gente conversou lá na reunião, mas nós, inclusive eu também, é, nós temos o hábito, ou talvez devemos de mudar um pouco ó, é a cultura, nós falamos, ah, que bom estudar Cris da cunha, porque lá já tem a igreja, tem o bairro, e é importante. Nós temos que mudar um pouco esse conceito, de dizer assim, não, mas em Santo Antônio também nós temos três escolas boas, duas do município com toda a infraestrutura, e, e por isso também não é porque é porque é o bairro que é importante, nós é, vamos deixar de receber alunos. Está lotado, então precisa ser feita alguma coisa. E, de imediato, o secretário da, da Gerência do Estado, ele falou que tem intenção e vai ser ampliado alguma coisa também na Euclides da Cunha, só que não se faz de agora até início do ano. Então, por isso que essas medidas têm que ser feitas agora. é Uma parceria muito importante, dizer para os senhores também, que eu já comentei aqui, né, acho que foi final do ano, início desse ano, é, a partir do ano que vem, também nós vamos ter cursos técnicos lá na Lino Floriane. Até eu tive conversando com a diretora, ela me passou alguns dados importantes. Então, o bairro está crescendo e na educação também, senhor presidente, é, nós vamos ter boas, bons projetos naquela região. Então, é, ontem à noite teve uma reunião. Eu não não participei da reunião lá no, no Ribeirão Grande, eu não tive os dados ainda da reunião, mas acredito que para os moradores. Vai ser muito importante é, é, mandar os alunos vir para Três Rios do Norte. É, eles vão ter conhecimento que a escola é mais importante, que a escola que tem computadores, tem é, salas de informática, tem é, mais estrutura do que a própria Euclides da Cunha. Aí era, uma, como eu falei, uma questão de hábito, mas que provavelmente é, vai ser melhor. Antes de o projeto estar... É, em evidência quando estava sendo estudado já começou movimentos e alguém sempre tem alguém que vai lá na frente vai mobilizar a comunidade sem ter conhecimento sem dizer como funciona sem saber qual a estrutura que, a, que, que o Santo Antônio que a Escola Vitor Meireles a Escola Francisco Salomão a Escola Lino Floriano tem para oferecer simplesmente é lá disse, ó oh, os alunos não vão ter mais espaço no Meirelles, na Vitor Meireles na da Cunha isso é importante você joga né e aí pega e ainda eu soube até que estavam colocando as responsabilidades em cima do município, que não teria nada a ver. Hoje, o município está assumindo, em conjunto com a ADR, em conjunto com a gerência do Estado, e estamos fazendo uma parceria, trabalhando junto. Isso até é um trabalho criado pelo secretário Rogério, que também vai ser dado continuação. O vereador, depois, talvez até pegue a parte do Rogério, porque está bem no final. Né? Obrigado e desculpa por não dar o tempo. Mas, então, assim, é, é, como foi comentado antes, nosso gerente da educação do Estado, o Fernando, ele tem uma sensibilidade muito grande com a educação, e ele diz assim, que não, não, não se faz diferença entre Estado e município, a educação é para todos os alunos, é todos os filhos de Jaraguá do Sul. Então, há uma parceria muito grande hoje entre o Fernando e a Secretaria da Educação do município, e, por isso, vários projetos que estavam engavetados estão saindo e estão pondo para, para ser é, em evidência. Ok? Obrigado, então. Na ordem, vereador Marcelindo Carlos Gruner. Solicito ao vice-presidente que assuma os trabalhos. Com a palavra, o vereador Marcelindo Carlos Gruner. Senhor presidente, senhores vereadores, os munícipes aqui presentes e os que nos assistem. Senhor presidente, nós tivemos sábado, fazer esse registro, é, na Sociedade Aliança. Um encontro de filiações do PTB. É, e, para nossa felicidade, tivemos mais de 700 pessoas né, naquela noite lá, é, nos prestigiando e mostrando que a gente ainda tem pessoas interessadas né, com interesses na política. É, infelizmente, passamos por esse momento difícil nesse país, mas não podemos entregar. É, como diz o nordestino hoje não podemos entregar a rapadura. É, se as pessoas boas... É verdade, se as pessoas boas não se envolverem na política, os oportunistas estão aí na esquina, só aguardando o um momento né, para assumir os cargos e virar o que virou esse país hoje aí. Né, um país de oportunista. Fox, por gentileza, solta lá as fotos para nós. Só para registro. foi um momento que a gente, um momento cívico, né? Do nosso hino foi convidado as todos os vereadores, o vereador. Mas era um momento do nosso partido, né, do PTB, com os nossos filiados, com as com as nossas lideranças, né? A gente também apresentou nossos pré-candidatos a vereadores, alguns, né? Enfim. Mas assim, ó, foi uma satisfação muito grande, a política ela está muito em baixa né e quando as pessoas as famílias né se envolvem nesse processo ó, realmente nos deixa satisfeito e mostra que nem tudo está perdido que ainda há um, uma luz né, no final do túnel então quero parabenizar a equipe do PTB toda a sua executiva agradecer as pessoas que participaram desse momento tão importante as lideranças estaduais do partido também se fizeram presente, mostrando né, mais uma vez que, que ainda se dá para fazer política séria nessa cidade. Então fazer esse registro, senhor presidente, e mostrar que o PTB está vivo e forte em Jaraguá do Sul. Outra situação nós tivemos, fomos convidados a pedido de alguns pais, para ver a situação da escola João Romário Moreira, na qual tinha três salas interditadas, a, a cobertura né, da própria escola estava pressionando a laje, e essa laje estava cedendo. Né? E, a, e a Defesa Civil interditou o espaço, e isso foi lá para o mês de maio, mais ou menos, e o Estado agora está tomando as medidas cabíveis, e a empreiteira está lá, né, é, retirando a cobertura novamente e fazendo com que ela fique apoiada nas paredes e não na laje como estava anteriormente. Por favor, Fox, toque. solta lá para nós. É. Eu, eu fiquei feliz porque o Estado é sempre moroso para tudo. Né? E ali realmente deram uma resposta até um pouco mais, mais ágil. É, então ali a empreiteira. Empreiteira tirando a cobertura da, da escola. E nós podemos ver realmente lá que a laje cedeu, tinha cedido, eu acho que o, até pelos comentários lá do próprio empreiteiro, 10 centímetros tinha cedido a laje. E com a retirada do telhado, ela recuou 3, para vocês terem uma ideia do peso que estava sobre a laje. E a, e a engenharia provavelmente após essa reforma os engenheiros provavelmente irão liberar as salas né, para que sejam ocupadas pelos alunos. Imagine três salas novas com ar-condicionado e você ter que tirar as crianças dali e colocar em biblioteca, em outros locais, que não são adequados, né, que não são próprios para o estudo. Eu fico pensando uma criança ali numa sala pequena, 22, 23, 24, né, secretário. O Rogério, e aí você tem aquele espaço pequeno ali para aquelas pessoas se locomoverem e ter que aprender. Então assim, ó, fazer esse registro, a gente também está cobrando do, do, do nosso secretário Onésimo para que a gente possa ver a questão da drenagem pluvial ali na, na frente da escola, que eles têm um problema sério de alagamento, mas pela informação que o próprio secretário nos passou, o problema é lá na SC, na SC-110 que a tubulação é pequena e ela não comporta toda essa água que desce ali naquela rua. Então, estou encaminhando um ofício ao DENIT, né, ao engenheiro responsável pela obra da SC, que, de infra, desculpa, da de infra, é o DENIT é federal, para que, poxa, no projeto eles não, não previram uma coisa dessa, né, um volume de água que desce ali naquela rua. Então, para que se tome as medidas necessárias, para vocês terem uma ideia... A escola, recentemente, passou por um alagamento, tá? na qual inviabilizou toda a escola. E não é o Estado que banca os gastos, não. É os pais, é a PP, porque a, a escola precisa atuar já no dia seguinte. E o Estado não vai mandar dinheiro para arrumar, é sai do bolso dos pais do cidadão jaraguense que tem seus filhos ali na João Romário Moreira. Então, é, é interessante... A gente e percebe que tem coisas que são fáceis de se resolver, mas a morosidade, infelizmente, atrapalha. Eu quero fazer um outro registro que é com, com relação a Pedro Chiodini: a empresa compra pavimentou a rua, está finalizando agora a questão das calçadas e a questão da drenagem né? a calha é, beirando ao meio-fio. Então. É, graças a Deus, graças a Deus, porque estava uma novela, Eugênio, tipo a Alvin Kock lá, tá? estava uma novela, agora o, o governo federal liberou os recursos e a empresa deverá finalizar tá? finalizar de, definitivamente aquela obra. Isso nos deixa tranquilo, porque já estava virando cenas de novelas do, dos próximos capítulos. E da mesma forma, a rua Arthur Drovandi já está com 90% da sua, da sua cancha pavimentada. Né? Acreditamos que daqui a uns 15 dias a empresa também deverá já estar entregando a obra naquela rua, na rua Arthur Aldrovandi. Vou fazer um registro também, parabenizar todos os meus colegas vereadores. A gente sabe. O que nós somos e somos mesmo os representantes políticos mais próximos do povo, do cidadão, é aquele que leva o tapa na orelha, o primeiro tapa na orelha é quem leva somos nós, lá na, lá na vila, lá na comunidade, né? e a gente procura trazer ao executivo as demandas da comunidade para que o executivo possa, de uma forma ou outra, solucionar ou dar uma resposta para a sociedade. Vereador não executa a obra, mas vereador está ali para fiscalizar, para cobrar, para legislar, e é essa a nossa função. Então, parabenizar a todos os vereadores desse país, aqueles que realmente trabalham e se, e se empenham. Obrigado, senhor presidente. Seria isso. Solicito ao vereador Marcelino Carlos Gruner que reassuma a presidência desta Casa de Leis. Vereador Rogério Young. Então, vamos falar ali, antes comentaram sobre a Machado de Assis. A Machado de Assis sim é um problema hoje para o município. Aquela região lá é, se tornou populosa demais e outras gestões que passaram não cumpriram a lei. Né? Porque a gente sabe muito bem que quando vai se instalar um condomínio residencial, alguma coisa tem que se ver se tem escolas. É, postos de saúde e lá foi há anos atrás foram feitos coisas que não deviam. A mesma coisa ali em Nereu, no Dante, Dante Menel ali. É, ali da Ribeirão Cavalo o vereador queria falar, o Arlindo, mas eu não posso falar ainda, que era um projeto nosso. Vamos ver se a vereadora vai dar conta. Ah, desculpa, a secretária vai dar. Trocando tudo hoje aqui. E se ela vai dar continuidade, eu acredito, Arlindo, que para o ano que vem não vai estar pronta ainda, mas para 2021 eu acredito que nós vamos resolver o problema de Nereu e região, até com uma escola em tempo integral, né? de, de pré- ao quinto ano, mas a gente tem que voltar a conversar, e nós vamos conversar e vamos batalhar por isso. É, a, hoje o Írio está aí, o William ainda permanece na secretaria, né? Não sei, vamos ver. Aí abriu hoje aí, tava a abertura da licitação de uma obra lá da Antônio Estanislau eiroso, é, e também da Max Schuber. Não sei o que que aconteceu, mas já estava sendo aberta ali para reformas e ampliação. Falar ali, Arlindo, sobre o respeito do segundo, ah, uma coisa que quero deixar bem claro. Pelo amor de Deus, vocês não falam em sala de informática. Isso é coisa lá dos anos 90. É, não se usa mais é, a gente nós tínhamos laboratórios até um tempo atrás agora entrou o Chromebook e as os computadores vão para a sala de aula é, então a respeito do segundo professor Arlindo isso foi uma lei que o estado fez aqui é, tu conhece bem a ldb ela deixa bem claro né que nós não podemos ter dois professores regentes dentro da mesma sala de aula então, é um projeto que o Estado fez. Hoje, o município ele tem o atendimento para essas crianças no contraturno. Tem o SAP e o AEE. O SAP é feito para aquelas crianças, ainda que o laudo não foi definido, e o AEE é para as crianças que já tenham um laudo. Então, eu acredito, eu não gosto da minha opinião sobre isso, mas nós precisamos mudar a lei federal e a LDB para se ter o segundo professor em sala de aula. É, mas aí é uma questão só para deixar claro né é, falar sobre o em, eu vim aqui no final do ano para votação e eu falei o João tá por aí não se o João tá por aí ele já vai escutar assim eu falei que eu não viria para cá e votaria projeto do dia para noite eu gostaria de ler todos eles Hoje o Arlindo pediu vistas, eu votaria favorável até porque que é algo que nós falamos desde 2017, o projeto 23/24 ali que fala do não 22 não 22 é 22 também, mas enfim que falava da gratificação ali dos diretores que vai se aumentar então é, diretores de escola, vamos deixar bem claro, nós não conseguimos fazer ainda para os diretores de educação infantil, porque é um cargo comissionado, então não tem. E como prof, e os diretores de escolas é uma FG, eu acredito que, claro, a gente sempre luta para o professor e, e o pessoal da educação ter uma, um reconhecimento melhor, mas eu acredito que essa nova lei aí, ela vem e. O que os, os diretores estão ganhando hoje vai dobrar, então vai ser algo que vai ajudar eles bastante, é, não sei aqui se alguém já, o Arlindo foi ou não, mas diretor de escola é um cargo difícil, complicado, né? então a gente sabe que precisa dar aí uma melhorada nesse negócio. E vamos falar, hoje me perguntaram se eu ia falar da educação, se eu ia fazer um discurso, eu acho que eu não preciso falar, né? a gente mostrou ao longo desse tempo todo aí que a educação de Araguá vem se destacando nós fizemos bastante melhorias e revolucionamos algumas coisas tanto é que pela primeira vez né, o secretário foi convidado para Bet Educar em São Paulo é a maior feira de educação e tecnologia da América Latina nós estávamos lá levando o que estava acontecendo em educação é, fomos num evento da Google, da Google em Brasília e levamos o que estava acontecendo em Jaraguá do Sul. Também, né, esse, essa questão toda de inovação. Tivemos em Curitiba, fomos convidados para o Let's Go, o maior festival aí do país de tecnologia na educação. Nós estivemos lá. Então, eu acredito que nós estávamos no caminho certo. Espero que a Ivana, eu tenho certeza que ela vai dar continuidade e continuidade nessa área de inovação. É, eu acho que tinha até uma aposta por aqui para saber que todo mundo estava achando que eu ia vir aqui e dar com os dois pés sobre o MDB. Eu não sei o que é, Tá esse, como essa fala aí. Não sou eu que vou falar se eu vou ficar no MDB ou não, o MDB que vai dizer se quer que eu fique ou não vai depender do atendimento que eles vão me dar daqui para frente. Não é simplesmente a gente lá fez um trabalho bonito e, mas enfim, é, pena que a professora Leoni não está aqui, mas ela esqueceu de falar algo muito importante que ela fez na vida dela. O Luiz tá aí quando foi vereador Mirim defendeu a LGA. Então a professora Leoni é uma defensora daquela comunidade e quando muitos não queriam nem ir para lá para dar aula, ela nunca Desistiu da comunidade. É, não sei nem em quem eu vou votar, mas eu acredito que isso era muito importante falar. É uma pessoa que acreditou e acredita naquela localidade. Então, seria isso. Estou aqui para tentar fazer o meu melhor serviço. Né? Calma, né? Vamos ver os próximos capítulos. É, estou aqui para tentar fazer o meu melhor do mesmo jeito que eu fiz na educação. Sabemos que aqui a gente precisa pedir e não tem a caneta na mão. Então é, vou pedir, vou fiscalizar, lindo. É, existem obras da educação que eu vou ficar junto lá e, e vou fiscalizar. Se tem que fiscalizar, esse é o nosso trabalho. Se eu tiver que ir numa secretaria e pedir para ver a contabilidade, eu vou fazer porque esse é o nosso serviço. É, quero pedir desculpa aos outros, mas eu não vou fazer indicação aqui nessa casa. Eu acho que esse não é o nosso trabalho, nós precisamos lá conversar com, com o secretário, se ele não atender, aí nós viemos aqui botar uma foto e falamos que não fez. Então, é dessa forma que eu vou trabalhar, eu estou aqui para trabalhar por Jaraguá do Sul e não para uma localidade ou outra. Jaraguá tem 170 mil habitantes ou mais já, né? Então, eu estou aqui para tentar representar essa comunidade. Então, é para isso que eu fui eleito. Estava na educação, fui muito criticado, mas eu acredito que lá eu consegui mostrar o meu trabalho e, e o que, que a gente pretendia na educação. Então, aqui na Câmara, eu sei que os peço, vou precisar de ajuda de todos aqui, porque é novo, não estou entendendo muito ainda, mas é isso. Eu estou aqui para defender Jaraguá como um todo, não só para uma localidade. Um abraço. Na ordem, vereador Eugênio José Jurazek. Senhor presidente, senhores vereadores, Rogério, a Rogério vai anotando as coisas, a gente vai se encontrando nas coisas. Vou falar um pouquinho do Santos Estevo, a extensão Santo Santos Estevo. Há três anos atrás, queriam fechar a extensão de Santos Estevo. O Estado queria fechar. Nós temos exemplo em escola, município é exemplo. O que é o Estado não tem, nosso município tem. Quadra de esporte boa, computador. Exemplo? Pode ir. Pode entrar na sala de aula, pode entrar nas quadras de esporte. Exemplo. Extensão, tem que fazer mesmo. Quanto custa de garibaldi para vir até aqui embaixo fazer o segundo grau? Quanto custa uma passagem de ônibus? É isso aí mesmo que tem que fazer. E lá queriam fechar. E é muito pouquíssimo que eles ajudam com o recurso, no nosso município, nosso... muito pouquinho. Não queriam nem pagar energia lá para nós. E quantos que estão estudando lá que querem ser alguém na vida? Quantos? Não é um? São agricultores que não têm uma, que não estão, não não tem dinheiro para pagar uma, pagar uma passagem. Então é assim. Nós temos que deixar as pessoas onde estão. não tirar trazer para, para, para a cidade. Eu vou, vou falar um pouquinho dos nossos haitianos. É, eu estou fazendo um projeto, não pede esmola, dê de oportunidade. Muito grande esse projeto. Se você analisar bem, quantas crianças estão pedindo na rua, hein? quem é que encaminhou essas, essas crianças para ver se realmente precisa de uma cesta básica, um remédio? Como é que está essa família? Como é que está essa família estruturada E me chamou a atenção que um... Um haitiano me parou. E eu conversando com ele, ele é agrônomo. Claro, a gente não. É difícil entender, mas eu falei que o Juarez Gou é muito amigão. Falar na pessoa dele. Né? Ele também é da, da raça negra, que está difícil para arrumar emprego. Né? Parece que as pessoas. E o Juarez foi um dos segundos empregados na VEG. E fez a VEG crescer. Não importa a cor, importa o coração, o sangue. As pessoas. E quantos haitianos que tem em Jiraguá do Sul que não dão oportunidade? Quantos? Quantos agrônomos nós temos aqui? Jiragua do Sul. Marcelino, e eu, eu, ele me pediu. Se tivesse um terreno grande para nós plantar, nós ia plantar para ajudar. E nós temos um terreno, Marcelino. Muito grande lá no nosso Garibaldi. Lá onde era a usina de leite. E se nós é botar esse agrônomo lá, fazer um projeto para esses haitianos, para que se planta o milho deles, a batata, o aipim, não precisa nós fazer feijoada para eles, para ajudar eles. Nós temos que dar condições para essas pessoas. Vamos dar condições. E nós temos tanto terreno no nosso Aragua do Sul. Onde está meu assessor? Laudir, nós temos um terreno ali que é alagável. Mas dá enchente enorme o terreno. Mas dá enchente é a terra, dá enchente a cada oito, nove anos. E lá está o, está o adubo, está o produto lá para plantar, dentro da nossa cidade. E quem sabe lá se um haitiano desse não vai ter uma, uma feira própria para vender o produto dele aqui? Quem sabe lá? Então, não dê esmola, dê oportunidade. Esse projeto existe em Joinville, já tem placa. Eu vou falar com a Nina, vou falar com todo mundo, para que a gente se toque. Até eu fico às vezes dando esmola, mas não é o certo. Tem que dar sempre. E graças a Deus, minha gente não precisa pedir. Essas pessoas são sofridas. Então, aí sem ver um pai, sem ver a mãe, deixaram os filhos lá do outro lado do mundo e a gente não, não se toca. Não se toca? Eu não me toco. A gente não se toca como essas pessoas precisam. Às vezes, de um abraço, a gente vira. Né? Quantas pessoas que vêm com uma mão na frente do tratado para Jaraguá do Sul, a gente tem tudo e não olha para o próximo. Eu sou um vezes que deixa a desejar. Marcelinho, eu gostaria que você nos ajudasse nesse processo. Né? E vamos ajudar essas pessoas. Permite, vereador. Por favor. Vamos, vamos incluir eles no, no programa de hortas comunitárias, e realmente tem um espaço muito grande lá que dá para ser aproveitado. Sim. Vamos conversar com o secretário da Agricultura. Eu acho que nós temos como viabilizar Sim. isso, Vereador. Fazer uma concessão de uso, quem sabe lá, que a é feitura dê a passagem, que vão de onde, vão fazer uma concessão de uso desses terrenos que tem lá. Enorme. Nós temos trator, nós temos todos os equipamentos para ajudar essas pessoas. E com certeza eles vão se alimentar bem, vão ter saúde, porque hoje essas pessoas se alimentam muito mal eles vão ter saúde. Quem faz a saúde é o alimento da gente, que a gente come todo dia. Então, Marcelino, eu gostaria que viesse comigo, vamos, eu vou falar com o Juarez, o Juarez se tocou bastante nisso aí, o Juarez é muito um amigão, quer é deixar um abraço para esse cara, às vezes, é, é, acho que ele é chato, mas é um cara que é, foi chefe na vega, ele cobra as coisas, ele quer ver as coisas certas no município. Então, vamos, vamos ajudar nós. Nós temos muitos terreno que essas pessoas podem se reaproveitar, sim, e temos agrônomos aí que podem ajudar, que estão hoje aí trabalhando na sucata madre, que não dão oportunidade, estão trabalhando. Claro, é difícil, porque tem muita gente que não tem estudo ainda, que estão aqui, e é, é bastante gente, não é pouco. E eu gostaria, eu quero conversar com o Jorge, o que conhece todos eles, né? para a gente fazer um levantamento, para ver quem tem estudo, para a gente realmente encaminhar de outra maneira essas pessoas. Se me tocam muito, graças a Deus que nós não podemos, não precisamos pedir, nós temos que ajudar o próximo, encaminhar essas pessoas. Eu fico triste. As crianças aqui, os índios, a gente consegue só pela FUNAI, nós não temos o direito de ir lá botar para recolher essas crianças, botar estudo. Quando é que uma criança dessa vai ser alguém na vida, meu Deus, pedindo o dia inteiro? Vão ficar pedindo o resto da vida, até 60, 70 anos. E tem bastante Jiragua Sul. Só que nós não podemos intervir, porque é só o Funai. E é triste ver uma senhora de 80 anos, 90 anos sentadinha ali pedindo umas moedas, mas umas mingala. mingala. Será que nós estamos certos dando -se centavos para eles? Não tem outra maneira de a gente ajudar essas pessoas? Só porque são índios? Só que são bugres, sei lá. Vamos sim, porque a coisa mais triste do mundo é você chegar numa cidade, você ver os pedintos. Eu fico triste, porque nós temos condições de fazer diferente. E fazer diferente, você faz com as pessoas. Tá? E como é triste, é, eu tinha um melhor amigo no batalhão, era uma pessoa negra. Hoje, para essas pessoas, estou é... defendendo hoje porque eu sinto na carne, eu sinto que nós estamos dando as costas para essas pessoas que vieram de fora. Não dá o tempo, vereador. Na ordem, vereador Anderson Kastner. Senhor Presidente, vereadores, munícipes, final de, de junho, é, eu solicitei ao deputado Vicente Caro para ir junto comigo lá no, na escola João Romário Moreira, para ver os problemas de, da, da escola que estava interditada. E o doutor Vicente não pôde ir junto comigo, ele pediu para o Ivo, o assessor dele, ir junto comigo. E nós fomos lá falando eu e o Ivo e a Diane a diretora da Escola João Romário Moreira do Rio Cerro e eu quero agradecer agradecer ao Dr Vicente porque eu sei o Ivo sempre a gente conversava toda semana ele estava junto lá na Secretaria da Educação tentando conseguir esse esse conserto da Escola João Romário Moreira o Fernando Alflin o gerente regional de Educação é outro também que eu tenho que agradecer. É, batalhou muito e junto com o doutor Vicente para que realmente é, hoje a gente está, está vendo lá e está sendo reformado e vai ser é, colocado novamente como é, era antes, da forma é, não representando o perigo para, para as crianças. É, eu, até, vereador Marcelino, que bom também que você se envolveu nesse assunto. Quanto mais vereadores nós todos se envolverem nos assuntos é, mais rápido as coisas se resolvem e não interessa se é vereador A, ou B ou C se é todos ou é individual, ou é dois ou três importante é que seja resolvido então se tem duas pessoas que eu tenho que agradecer é, esse concerto é o Dr Vicente preso nosso deputado estadual e ao é Fernando Alflen também pela pelo empenho e também eu sei como que a gente está muito em contato, o problema da, da inundação ainda não foi resolvido. Qualquer enxurrada lá é, mais forte é, enche de água a escola. Agora vem o verão, vai, em breve vai voltar o problema da, da, das chuvas fortes, vai começar a encher volta e meia a escola novamente. É Isso ainda não tem solução, mas o Ivo, o doutor Vicente e o Fernando estão também é, batalhando em cima. Dessa solução desse problema também. É, seria isso, eu pre, presidente, obrigado. Concluídas as manifestações dos senhores vereadores, agradeço a presença de todos, encerro a presente sessão e, e convoco sessão ordinária para o dia 3 de outubro, quinta-feira, às 17 horas. E que Deus abençoe a todos.